Você está no canal Disney Kids Brasil. Ei, vocês estão aqui na cozinha? Venham aqui fora, eu tenho uma surpresa para vocês. O que será que é essa surpresa? Será que o papai colocou o ovo que a gente achou na água? O que será que o papai tá aprontando, mamãe? A mamãe também não sabe. É uma surpresa para toda a família, vocês vão adorar. Venham logo, crianças, mamãe pegue, venham, corre aqui na frente da casa. Eba, o que será? Corre, Peppa, corre! Eba, papai! Ai, eu também quero ver, me esperem, crianças! Eu tô correndo atrás de vocês! Eu quero ver a surpresa, cadê a surpresa? Uau! Papai! Nossa! Que legal! Papai, não acredito, você comprou um barco? Nossa! E eu adorei que o barco é todo cor-de-rosa e roxo! Eu sabia que vocês iam gostar. Subam aqui, venham aqui no barco ver como que é. Nossa, papai, que barco mais bonito! Esse é meu lugar quando a gente for passear de barco. Adorei aqui. Espera até você vir aqui em cima do barco. Tem um lugar aqui especial para você. Aí embaixo, sua mamãe e a Peppa vão adorar ficar tomando sol. Nossa, papai, você tem razão. Aqui em cima é muito legal. E papai, eu posso dirigir quando a gente for passear de barco? Olha que legal. Ó, tô dirigindo. Claro, George. Depois quando a gente for com ele na água, você dirige. E papai, o que é essa coisa amarela aqui? Parece ser uma coisa muito legal. É uma escada? É muito legal, Peppa. É uma plataforma para pular na água. Olha, ela baixa aqui. Nossa, que legal! É bem alta. Eu vou dar uns pulões na água. Espera até a gente pôr ele na água. Vai ser muito gostoso. E aqui é o lugar da mamãe. Eu vou relaxando aqui, tranquilinha. E quando colocarmos ele na água, não se esqueçam. Todo mundo tem que usar boinha, igual essa daqui, ó. Pra gente navegar com bastante segurança. Olha que legal, tem outra aqui. Nossa, Peppa, cabe nós dois? Nossa, que legal, e essa dá pra gente descer na correnteza. É mesmo, o papai puxa a gente com corda, né? Ele amarra no barco e puxa a gente. Nossa, o papai é muito legal, eu amei esse presente. Vai ser muito legal. Muito obrigado, papai querido. Obrigado, papai. Não vejo a hora de ir passear com esse barco. Onde vai ser a nossa primeira aventura? Papai, vamos logo. Nós vamos num lugar muito gostoso. E vocês aí de casa, aguardem o próximo vídeo quando nós vamos passear de barco. Tchau, tchau. Tchau, até a próxima. Tchau, pessoal. Não percam o próximo vídeo. Tchau. Nossa, Peppa. Olha esse parque de diversão. Nossa, George, esse parque é muito legal. É o novo parque da nossa cidade. Eu não acredito que a mamãe deixou a gente vir. Peppa, eu adorei. Eu quero andar em todos os brinquedos e principalmente naquela roda gigante. Eu também, então vamos. Vamos!
E depois eu vou querer tomar um sorvete bem gostoso, grandão. Gente, vamos pra roda gigante, ela já vai começar a rodar. Vamos, Peppa. Vamos! E esse é o brinquedo mais popular. Olha só a fila gigante para comprar ingresso. É mesmo, Peppa, vamos ter que esperar, né? Iba, já comprei o meu. Tô esperando vocês na roda gigante. Próximo na fila. Sou eu. Eu quero um ticket, por favor. Oba, comprei o meu. Moça, eu quero um ticket. Mas vai muito rápido essa roda gigante. Eu tenho medo. Essa roda gigante é para crianças maiores de 1,20 m. Ah, então serve pra mim. Mas eu ainda tô com medo. Eu vou rodar devagar. Ah, tá bom, obrigado. Eba, já peguei o meu, só falta você, Peppa. Eu sou a última da fila. Tem ingresso pra mim? Tem sim. Temos mais 2 lugares. Oba! Compramos! Agora a gente vai passear! Na roda gigante! Lá no céu! Oh! Que roda gigante alta! Eu tô com medo, Peppa. Vai até o céu! É muito alta. Deixa eu ir primeiro, eu vou primeiro. Ai, olhando aqui de perto é mais alta ainda. Eu tô com medo, eu não vou não. Ai, eu não vou andar nisso não. Ai. Ah, George, para de ser bebezinho. Nem é tão alta assim, não. Vamos, a Suzy Chip vai começar a rodada. Tá bom, vai. Agora eu vou. Agora eu tô com coragem. Eu vou nesse. É um sorvete. E eu vou nesse aqui. E é mesmo, Peppa. É um copinho de sorvete, que legal. Se segurem, vai começar. Eu vou apertar o botão. 1, 2, 3 e já! Ai, eu tô ficando tonto. Ai, ainda bem que parou. Não acabou, essa foi só a primeira volta. Agora tem mais. Se segurem que vai ser mais rápido. Ah, ainda tá da mesma velocidade. Assim tá facinho. Ah, é? Espera, você vai ver. Ai, que rápido! Eu tô ficando tonto! Para logo! Ai, deixa eu descer! Ai, eu não aguento mais! Ai! Ai, Peppa, eu tô tonto! Ai, eu vou cair! Ai, eu nunca mais vou andar nesse brinquedo! Ai! Ai, Só você mesmo, você George. é um sarro. Eu adoro o parque de diversão, é tão divertido. Suzy, você gostou da minha bicicletinha nova? Ela é amarela e azul e tem 2 lugares, dá pra gente andar juntas. Nossa, Peppa, que legal! A gente vai ter várias aventuras nessa bicicleta, não é mesmo? É mesmo, Suzy, a gente vai brincar bastante. E o mais importante é que a gente vai brincar com segurança, porque a gente tem capacete também.
Então vamos andar mais um pouquinho? Vamos sim, Peppa, vamos andar um montão. E o que nós poderíamos levar na cestinha? Ela é bem grandona. Que tal a gente levar o meu cachorrinho para passear? Ai, que fofura! Você tá preparado para andar de bicicleta com a gente? Se segura, cachorrinho! Uhul! Andar de bicicleta é um bom exercício também. A gente vai ficar bem saudável. Para, Peppa! É a minha vez agora. Eu quero andar também. Deixa eu andar, Peppa, na sua bicicleta nova. Ah, George, hoje não. Você não tem capacete. Mas eu vou pedir pro papai comprar um. Sim, aí você pode andar, eu deixo. Oba!